Bem-vindos a mais Chapéu do Presto. No programa de hoje eu trouxe Morgan Lost e Dylan Dog, Pesadelos e Assassinos Seriais, do Claudio Cavirotti com Val Romeo. Esse aqui é um crossover, né? Um dos crossovers que está sendo lançado do Dylan Dog. Teve inclusive o crossover com o Batman, mas que foi lançado entre dezembro de 2018 e janeiro de 2019. Na verdade, é o início de um crossover, né, de uma minissérie em seis partes, que aqui no Brasil vai ser publicado em três edições. E é um grande encontro entre dois personagens que teoricamente não deveriam se encontrar porque eles são de realidades completamente diferentes. Quem conhece, quem me acompanha aqui no canal, sabe que eu já falo do Morgan Lost. O Morgan Lost, tem até uns vídeos no canal, depois vocês veem, mas ele está sendo publicado pela Editora 85 e ele tem várias peculiaridades. Eles passam numa realidade paralela, num passado alternativo, numa década de 50, onde não houve uma Segunda Guerra Mundial, mas a não existência dessa Segunda Guerra Mundial, ela acabou provocando. Acabou, não a não existência acabou provocando, mas existiu um desenvolvimento diferente, um desenvolvimento mais niilista, até com uma violência mais exacerbada. Existe uma influência da cultura egípcia muito forte, transformando uma mega cidade, uma metrópole, que, né, depois a gente vai ver que é muito inspirada em Nova York, numa Nova Heliópolis. É um cenário que gosta, não que gosta da morte, mas existe uma outra relação com a morte. E aí, nessa década de 50, os principais personagens, né, as pessoas, os famosos, eles são serial killers, assassinos seriais e os caçadores desses assassinos seriais. O Morgan Lost é um caçador de assassino serial. Cada edição ele vai atrás de uma pessoa diferente. E é uma pegada bem interessante, bastante mais violenta do que a gente está acostumado. Outra peculiaridade é a estética. Aqui se utiliza os tons de cinza e o vermelho para construir a história, para construir a narrativa de todas as edições. Então traz um outro elemento, né, um outro elemento visual que ajuda a construir a história de uma forma um pouco diferente. Isso é bem interessante. O Morgan Lost é um personagem que vale a pena ir atrás, vale a pena ler as suas histórias. Atualmente ela está no número. Ela tem umas 70 edições lançadas na Itália, mas são várias temporadas, né? A primeira série, quando foi lançado o Morgan Lost, durou 24 números, e aí eles cancelaram a revista, mas já criaram uma nova. E essa nova revista teve 12 edições. Aí tem séries, né, que a gente pode chamar assim, ou temporadas, eu gosto de chamar de temporadas, com o primeiro teve 24 episódios, a segunda teve 12, aí vai variando entre 8, 6, 8, 6, e atualmente tá terminando, acho que é a sexta série, mais ou menos, talvez até um pouco mais, totalizando 70 e poucas edições. Entre elas, a gente tem alguns encontros. São dois crossovers. O primeiro, Morgan Lost tem um encontro com o Brandon, que é um outro personagem do Claudio Cavirotti, e aí ele encontra com o Dylan Dog nessas minisséries, que foram lançadas, né, de duas em duas edições. E aqui a gente tem a primeira, que é o início, é o primeiro ato da história. O Dylan Dog, ele. O, a ideia é que o Dylan Dog, ele pertence ao nosso universo, ao nosso cenário. E aí a gente tem todo aquele desenvolvimento. Ele foi criado nos anos 80, mas se você pegar uma história dos anos 2020, ele não envelheceu esses 30 anos. Ele tem a idade que ele sempre tem naquele eterno presente que a gente tem nos quadrinhos. Mesmo que o tempo acabe se modificando, identificado principalmente pelas questões tecnológicas. Bem, Dylan Dog é o investigador do pesadelo. Ele mistura as suas narrativas tanto com horror clássico, horror cinematográfico, principalmente como base, né, que o Deciano Sclave utilizou para a criação do personagem na década de 80, como uma psicodelia, uma certa questão mais onírica que o Dylan Dog tem. Mas ele está no nosso cenário.
Nesse encontro, nesse crossover, não. É um outro Dylan Dog. É muito parecido com o que a gente tem, porém, nesse cenário, nesse universo onde não houve Segunda Guerra Mundial, onde assassinos seriais eram celebridades na década de 50, e o Morgan Lost era um caçador de assassinos seriais que ele se aposentou em algum momento e se afastou do seu trabalho. Nesse momento, ele volta à investigação, a caçar assassinos seriais, por causa de um assassino específico que mata. Ele é conhecido como matador de vampiros, vem matando pessoas com, não são nem estacas, vai, estacadas, mas no coração, mas com facas e tal. E aí ele morre, na verdade, a esposa dele. E ele pretende se vingar. O Dylan Dog, ele se envolve no meio dessa situação, sempre daquele jeito mais clássico, que o perigo chega na porta dele, seja com alguém procurando ajuda, seja com alguma situação bizarra que vai despertar nesse nessa que vai levar ele à aventura. É uma história legal, são, como eu disse, 136 páginas, 130 páginas de história. Existe uma violência maior nesse cenário do Morgan Lost, e o Dylan Dog abraça muito bem. Também existe mais o erotismo em alguns momentos. A própria personagem aqui principal, ela vai remeter muito a uma femme fatale do cenário noir, do cenário neo-noir, vai, né, dessa narrativa neo-noir. Então ela é sexualizada, ela é erotizada, o rosto, a forma como ela se porta, mas sempre numa pegada que vai remeter não ao noir dos anos 50, mas ao noir dos anos 80, que é também onde a história, ou quando a história se passa. Bem, bem interessante, gostei. Eu queria ver, já sabia, eu gosto do Morgan Lost, gosto do Dylan Dog, sabia do crossover, mas ainda assim fui surpreendido e positivamente. No final da edição, a gente tem uma entrevista com o Claudio Caverotti e um texto do Gian Maria Cotro falando sobre qual é a ideia do Morgan Lost e do Dylan Dog, quem são esses dois personagens, como que eles se encontram editorialmente e no próprio cenário que foi construído. Enfim, esse foi Morgan Lost e Dylan Dog. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, se não estiver chapado para o Facebook. Me sigam no Instagram, no @PressoGuard, onde falo sobre filmes e séries. Tem também o link da Amazon. Qualquer compra no link da Amazon me ajuda bastante a trazer coisas novas, coisas diferentes, como o próprio Morgan Lost e Dylan Dog. A gente se vê então no próximo episódio e comenta. Gosta dos personagens? Ficou com vontade de ler Morgan Lost ou Dylan Dog? Os dois estão sendo publicados aqui no Brasil, então vale a pena. E atrás tem vídeos no canal sobre os dois personagens, vários vídeos. Eu vou ficando por aqui, então até mais e bons quadrinhos.